Olha, desde ontem muita polêmica na nomeação do novo ministro do Supremo Tribunal Federal. O presidente Lula indicou o próprio advogado, Cristiano Zanin Martins, para a vaga. Repórter Soraya Lawande participando aqui do Jornal da Manhã. Soraya, muita repercussão desde ontem, críticas inclusive, e quais são os próximos passos? Oi, Tiago. Bom dia para você, para Adriana. Bom dia a todos. Ótima sexta-feira para todo mundo. Pois é, né? A indicação do advogado Cristiano Zanin para ocupar a vaga do então ministro aposentado Ricardo Lewandowski para o Supremo Tribunal Federal ainda precisa passar para o aval do Senado. Caso este nome, então, seja aprovado, o plenário do STF passa a ter 3 ministros indicados por Luiz Inácio Lula da Silva em 3 momentos diferentes. Então, vou relembrar. Em 2006, Carmen Lúcia foi indicada e empossada no primeiro mandato de Lula. Depois, Dias Toffoli, indicado e empossado em 2009, já no segundo mandato. E agora, no terceiro mandato, a indicação do nome de Cristiano Zanin, mas que precisa ainda passar pela aprovação do Senado. Ricardo Lewandowski, que a gente lembra também, foi aposentado, né, no dia 11 de abril por ter 75 anos, que é a idade máxima de aposentadoria no funcionário. Funcionalismo público. Ele também tinha sido nomeado por Luiz Inácio Lula da Silva em março de 2006. Até o fim do ano, Lula deve indicar mais um novo nome para ocupar vaga no Supremo Tribunal Federal, porque já tem outra aposentadoria aí no caminho da atual, então, presidente da Corte, ministra Rosa Weber, que completa 75 anos no próximo dia 2 de outubro e terá de se aposentar. Daí, passada essa substituição, o plenário do STF deve ficar com constante pelos próximos 5 anos. Os próximos daí a se aposentar serão Luiz Fux só em 2028, depois Carmen Lúcia em 2029 e Gilmar Mendes em 2030. Mas, de fato, essa nomeação e indicação do advogado Cristiano Zanin gerou certa repercussão e críticas por parte até dos aliados do petista. O senador Sérgio Moro, que foi o juiz da Operação Lava Jato, que condenou Lula em primeira instância, usou as redes sociais para fazer a crítica a essa nomeação. E ele escreveu o seguinte: a nomeação de um advogado e amigo pessoal do presidente da República para o Supremo Tribunal Federal não favorece a independência da instituição e fere o espírito republicano. Foi o que, então, escreveu Moro em uma rede social. A própria atual presidente do STF lamentou a baixa representatividade feminina na história, né? Apenas 3 mulheres ocuparam uma cadeira na corte. A presidente do Supremo Tribunal Federal, Rosa Weber, criticou então nesta quinta-feira e diz que há um número ínfimo de mulheres na cúpula do Poder Judiciário e nos tribunais superiores. Essa declaração foi feita durante um encontro com a presidente da Finlândia em Brasília. Com a aprovação, portanto, de Zanin no campo de gênero, por exemplo, a corte seguirá somente com 2 mulheres, Rosa e Carmen Lúcia. Antes dela, também ocupou o cargo a cadeira ministra Ellen Grace. O advogado, como eu disse, Cristiano Zanin, ainda deve passar por uma sabatina na Comissão de Constituição e Justiça da Casa e aí, em seguida, os senadores votam a indicação. Aí, a Soraya Lawande trazendo as informações sobre a indicação de Cristiano Zanin para o STF. Até já, Soraya. Agora, girando os nossos comentaristas, além do Beraldo, Amanda Klein conosco nesta sexta-feira. Amanda, a gente já sabia que essa indicação seria feita, muita polêmica desde ontem, críticas de Sérgio Moro. O Davi Alcolumbre, senador, não deve oferecer resistências para instalar a sessão da sabatina. Agora, ele tem ou não tem um notável saber jurídico? Essa é a discussão também. Tiago, bom dia a você, Beraldo, bom dia à nossa audiência. Eu acho que não há discussão sobre isso. Está claro que o Cristiano Zanin tem um notável saber jurídico. Aliás, ele é autor de uma das teses mais brilhantes, no sentido de que foi eficaz e bem-sucedida, de que se tem notícia. Quando contarmos a história da Lava Jato, vamos ter que contar a história também da estratégia bem-sucedida do advogado de Lula, que foi colocar o lawfare, quer dizer, que é a utilização de meios jurídicos, a politização da justiça para um determinado fim, como uma tese vitoriosa
capaz de anular as condenações do ex-presidente e colocá-lo novamente no jogo político, porque o reabilitou para as eleições de 2022. Foi Cristiano Zanin, junto à sua mulher, Valesca Teixeira, que construiu essa tese, insistiu nessa tese durante todos os anos. Lógico que ele foi ajudado depois pelo vazamento, pelo que foi conhecido como Vaza Jato, que era a troca de mensagens entre os procuradores, o juiz Sérgio Moro, e com o vazamento daquelas mensagens ficou claro que havia de fato uma concertação no trabalho de Ministério Público e juiz, que deixou o juiz como uma figura de suspeição, tanto que depois essa tese foi acatada pelo Supremo Tribunal Federal. Essa indicação do Cristiano Zanin, ela foi costurada muito bem politicamente antes do Lula nomeá-lo. Primeiro que ele foi o único nome colocado aí na mesa, no tabuleiro, há pelo menos 2 meses, e deixou para que a opinião pública justamente fizesse as escaramuças, se debruçasse sobre esse nome, que as eventuais críticas foram feitas, quem tivesse que tentá-lo fritar nos bastidores que fizesse isso. E isso de fato aconteceu, e o nome de Cristiano Zanin resistiu. Lula contornou qualquer resistência política, se bem que não houve muitas, tanto é que Cristiano Zanin já jantou com Davi Alcolumbre, com Rodrigo Pacheco, com Gilmar Mendes, com Alexandre de Moraes, na mesma noite em que foi oficializada internamente a indicação dele para o Supremo Tribunal Federal. Não deve sofrer maiores resistências no Senado, uma ou outra crítica da oposição, como do Sérgio Moro, mas não vai fazer a menor diferença, deve sim enfrentar uma sabatina dura, que vai durar muitas horas, mas muito diferente do que aconteceu com André Mendonça, que ficou 3 meses fritando lá na mesa do Davi Alcolumbre, que era o presidente da Comissão de Constituição e Justiça do Senado, continua sendo, aliás, e não colocava o nome dele para votar de jeito nenhum. Há muitas críticas, eu acho que algumas delas procedem sim, sobre a impessoalidade ou a pessoalidade dessa indicação. Cristiano Zanin, um advogado do Lula, ficou próximo a ele, mas talvez essa devida distância seja mantida se o Zanin se declarar, e deve se declarar, impedido de julgar casos diretamente relacionados à Lava Jato ou casos que digam respeito ao próprio presidente Lula, não casos que teriam o interesse de Lula, porque isso sempre vai acontecer numa república, mas casos que digam respeito, eventualmente, diretamente ao presidente Lula. Fora isso, ele provavelmente seu nome será aceito tranquilamente pelo Senado. E se aprovado, deve ficar muitos anos na corte. Beraldo Zanin teria, sim, o seu valor profissional, mas ele vai ser imparcial como ministro do STF, é o que se espera, ou vai defender nas ações possíveis os interesses do governo e de Lula? Pois é, esse é o problema. Bom dia, Amanda. Olha, eu faço um alerta que a gente não pode revestir de técnica uma decisão que foi tomada pelo Supremo Tribunal Federal em relação ao Lula e à Lava Jato, que foi meramente política. Uma Corte Suprema que reúne, ou deveria reunir, 11 cabeças iluminadas do direito brasileiro, que viram e comprovaram tantos bilhões sendo desviados de empresas públicas, sendo repassados por empresários que tinham interesses em receber recursos públicos, repassados esses recursos para políticos, para pessoas que estavam ali em torno do poder. Isso tudo aconteceu, não há absolutamente nenhuma dúvida disso. O que levou Lula a sair da prisão foi uma decisão política, e não a tese do Zanin, poderia ter sido a tese que fosse. Criou-se um ambiente em que a corte resolveu que seria interessante deixar Lula não só solto, mas também elegível para participar da eleição. O Brasil testemunhou isso. E agora o Supremo coloca isso tudo como uma grande confusão eleitoral. Ora, foi só dinheiro para financiar a campanha eleitoral, que é o maior atentado que pode haver à democracia do Brasil, quando você coloca condições diferentes para pessoas que disputam o mesmo cargo. Como alguém honesto e sério concorrer com um candidato que tem dezenas, centenas de milhões de reais roubados do governo e repassados para a sua campanha? Não há como concorrer com isso. Olhando objetivamente ao caso do Cristiano Zanin, um advogado estudioso, competente, bem-sucedido, não conheço nada que desabone a sua conduta na sua vida privada ou na sua vida como advogado, mas aí entra a questão moral. Como pode alguém
nos seus 47 anos de idade, que devia estar ali revestido de suas convicções, olhando para o Brasil com o desejo de vê-lo cada vez melhor, aceitar um convite do presidente que coloca de forma textual que está sendo convidado para ser ministro do Supremo porque é seu amigo e foi seu advogado. Isso deixa uma mácula na questão moral. Afinal de contas, se Zanin se colocar como impedido para julgar qualquer coisa referente ao Lula ou à presidência da República, ao governo Lula, de que serve ele como ministro? Afinal de contas, pegamos todas as ações movidas pela Rede Sustentabilidade, os outros partidos de esquerda, no último governo. O Zanin simplesmente vai dizer, olha, não posso julgar nada disso? Então, a corte continuará sem uma cabeça que era justamente o objetivo, ter 11 ministros para julgar os casos que chegam até ela. Só para corrigir, não foi isso que eu disse. Eu disse que ele pode se declarar impedido de julgar casos direta, que digam diretamente que tenham o presidente Lula eventualmente como investigado, coisa que nem existe hoje. Agora, não tem nada a ver com casos que sejam de interesse do governo de Luiz Inácio Lula da Silva. Senão, se a gente fosse partir desse pressuposto, nenhum ministro nomeado por um presidente poderia julgar casos concernentes àquele governo porque teria um interesse. Então, são coisas totalmente diferentes. Sim, mas desde que, Amanda, nós não tenhamos essa indicação feita mediante declaração do próprio presidente da República em seu churrasco na última sexta-feira com ministros da corte, dizendo que se arrepende das indicações que fez porque os ministros agiram de forma independente. Ou seja, a indicação de Cristiano Zanin é para que ele haja alinhado com o interesse do presidente Lula e do seu governo. Então, é um caso completamente diferente. Zanin inaugura a participação na Corte Suprema do Brasil com um objetivo específico dado pelo presidente da República. Isso não acontecia até no passado recente. Não, Beraldo, não foi isso o que foi dito nos bastidores. Se o presidente Lula se arrependeu das indicações que fez, foi porque ele avaliou que alguns desses ministros agiram de forma muito dura e contra ele em determinados momentos em que isso não precisava ter feito. E o exemplo mais notório e sabido disso é quando o Dias Toffoli demorou muito para permitir que Lula fosse ao velório do próprio irmão do Vavá, que morreu quando Lula estava na cadeia. Então, não tem nada a ver com agir com a independência. Quando um presidente indica o ministro do Supremo Tribunal Federal, ele sabe que depois de um certo tempo, ele perde completamente a influência sobre aquele ministro, até porque ele tem um cargo quase que vitalício. Até os 75 anos de idade, ele tem um emprego seguro. Agora, o Jair Bolsonaro também indicou o André Mendonça e ele não elencou o notório saber jurídico do André Mendonça, embora o ministro tenha. Ele disse que queria indicar alguém terrivelmente evangélico. E até hoje, todas as decisões a favor do governo Bolsonaro, dos interesses do presidente Bolsonaro, são dadas por dois ministros na corte, todo mundo sabe exatamente quem são, Cássio Nunes e André Mendonça. Então, se a gente for falar em ministros que agem com independência, não serviria para esse caso? Os presidentes indicam ministros, muitas vezes, embora essa não devesse nortear a decisão, mas indicam ministros que são muito afinados ou com o pensamento deles, ou com a visão de mundo deles. Isso é verdadeiro aqui no resto do mundo. O Trump indicou uma juíza conservadora para a Suprema Corte americana no apagar das luzes do seu mandato, quando nem deveria mais fazê-lo, e conseguiu mudar o pêndulo da corte americana para 6 juízes conservadores contra 3 progressistas, e o fez deliberadamente. Indicou uma juíza jovem, aos 47 anos, uma católica fervorosa, para ocupar o cargo da Suprema Corte. Uma juíza que tinha pouca experiência na justiça antes de ser indicada, já subiu de lá para o último degrau. Não, a diferença é que nos Estados Unidos a gente tem um Senado que faz uma sabatina para valer. E essa aprovação que existe, a indicação, ela de fato está baseada num processo de avaliação daquela pessoa que está indo para lá. Diferente daqui, que é tudo resolvido na base da política. A gente sabe, por exemplo, Lula indicou Joaquim Barbosa, que foi duro, sim, na condução do Mensalão, porque agiu com independência, sequer conhecia Lula, não tinha nenhuma relação pessoal, assim como foi o caso de N outros ministros que foram indicados pelo seu notório saber jurídico, com base nos princípios da moralidade, tudo aquilo que Lula fez questão de deixar claro. Veja, na declaração que ele fez em relação à indicação de ontem, do Zanin, ele coloca ali, olha,
foi meu advogado, meu amigo, uma pessoa da minha confiança. Que conversa é essa? Isso é inaceitável do ponto de vista da moralidade e da melhora da imagem do papel desempenhado pelo Supremo Tribunal Federal. É um pênalti péssimo que estamos vendo em relação à Suprema Corte, que devia ser respeitada pela população, agir com independência, olhando a lei, lendo somente os autos, sem considerar o nome daquele que está ali na ação. Foi o que a gente viu, por exemplo, com participação de ministros do TSE no julgamento do Deltan Dallagnol. Isso sim é um julgamento político.